Acho que a pergunta é mais difícil. Então, acho que se calhar ir um bocadinho antes do conceito e do nome da conferência, se calhar também para as pessoas que não conhecem o trabalho do Teatro Praga. Nós começámos em 1995, muito tempo atrás. Ainda éramos estudantes de teatro, como acredito que muitos de vocês ainda são. E começámos por... o nosso percurso é um bocadinho errático, porque antes de entrarmos para as escolas de teatro, já tínhamos... criámos logo a companhia. A companhia foi inventada antes de nós sequer sabermos o que era teatro. Acho que era só uma vontade muito juvenil de querer produzir objetos teatrais, mas ainda sem saber exatamente o que é que isso significava. E isso não tem mal nenhum, até porque há uma energia... que está presente nessa vontade e que acho que nos lançou para a frente. E só depois disso é que fomos para as escolas. Portanto, a ideia de criação da companhia foi sempre de pôr o carro à frente dos bois, de começar pelo resultado e depois então ir um bocadinho atrás e começar a pensar em formação. E nesses primeiros tempos, e como acompanhava essa formação a maior parte de nós, das pessoas que fazem parte do Teatro Praga, ou as que passaram pela companhia, estiveram na Escola Superior de Teatro e Cinema em Lisboa. Algumas conheceram-se aí, outras já se conheciam de antes. Tinha uma vertente que era muito mimética em relação àquilo que nos ensinavam na escola. E que, no fundo, o que acontecia com os nossos trabalhos é que eles se inseriam numa prática teatral mais ou menos pré-estabelecida e tradicional, que é a escolha de um texto, a escolha de um elenco, a escolha eventualmente de um encenador ou de um cenógrafo e a montagem desse texto. Porque no fundo eram esses os exemplos que estavam mais próximos, porque as artes performativas em Portugal, sobretudo até aos anos 90, respeitavam ou aquilo que era mais estabelecido ou que era mais visível, era esse modelo que se repetia em companhias que agora são companhias estabelecidas e que foram nossos professores, o Teatro da Comuna, o Teatro da Cronocópia, o Teatro Aberto, eram os grandes nomes da altura. E muito lentamente, as artes performativas portuguesas e muito atrás da dança, porque a dança internacionalizou-se muito mais cedo do que o teatro, enfim, também por questões de linguagem e de ser mais fácil de conseguir internacionalizar objetos que não usam língua portuguesa, e de também diversificar um bocado a atividade sem se prender a dogmas ou estigmas ou formas mais ortodoxas de entender o teatro. E nós, quando surgimos, fomos muito apoiados por esse movimento da dança e de alguns criadores de teatro, que não sei se vocês conhecem, mas deveriam conhecer, porque acho que fazem parte da história, como a Lúcia Cigalho, a Mónica Cária ou João Garcia Miguel, que são uma geração anterior à nossa, mas que abriram caminho nesse sentido de procurar formas teatrais que saíssem dessa equação mais tradicional ou mais configurada num esquema repetido. E nós, quando surgimos em 95, ainda usávamos muito essa repetição daquilo que os professores do conservatório nos diziam. Mas, rapidamente, acho que ficou claro para nós, e quando a coisa de alguma forma se começou a estabilizar e começámos a perceber que queríamos continuar a fazer teatro, já não era só, ok, fazemos porque sim,
de marcar alguma diferença. E essa diferença começou sempre por um questionamento em relação à própria atividade teatral, porque era isso que não se fazia nas escolas de teatro e que agora já se faz de uma forma muito mais frequente, mas que na altura não acontecia. Portanto, havia esse esquema, tu inserias-te nessa maneira de construir as coisas e havia um património da história do teatro que poderias respeitar mais ou menos. Mas não a questão dos códigos ou a questão da influência de outras artes que não só as artes do teatro, de ir procurar a dança, de procurar as artes plásticas, de procurar o vídeo, as artes visuais. Então o nosso percurso começou a formar-se a partir dessas influências que eram externas a maior parte das vezes. E quando nós começámos, o teatro, a comunidade teatral, ou os pares, não reagiram nada bem àquilo que nós fazíamos. Eles continuam a não reagir muito bem, mas. Mas pronto, na altura era pior. E diziam coisas horríveis, nós ficámos a pensar, mas porquê? Diziam que fazíamos dança com texto. Que não era teatro, que teatro não se fazia assim, que não era possível produzir objetos daquele género e chamar-lhes teatro, que era até, de alguma forma, podia ser uma afronta, ou então que era uma repetição de experiências dos anos 60. E que era uma coisa como se fosse um revisionismo dessa ideia de um teatro mais experimental, mas a querer fazer uma coisa nova, mas que no fundo era uma repetição de alguma coisa que já existia há muito tempo. E houve sempre essa ideia de que os nossos espetáculos estavam permanentemente em reação a alguma coisa, em reação ao meio. E acho que foi aí que eles começaram a fazer diferença. Para nós, começámos a sentir que não é mais uma companhia de teatro, porque acho que muitas vezes quando se está na escola de teatro, e eu já passei por isso e acredito que para muitos de vocês isso também aconteça, é aquela sensação de quando acabar a escola, o que é que eu vou fazer? Qual é que é o meu universo? O que é que eu tenho para dizer ao mundo? O que é que já está dito? O que é que há por fazer? Porque acho que quanto mais a história em geral e a história da arte avança, há aquela sensação que atrás das tuas costas cada vez aumenta mais, são cada vez mais coisas que é preciso descobrir, que é preciso ler, que é preciso saber, que é preciso relacionar, que é preciso transformar. E acho que nós sempre nos conseguimos libertar desse peso e tentarmos pensar então onde é que nos encontramos, o que é que estamos aqui a fazer, que diferença é que podemos fazer para as artes performativas. E acho que de alguma forma as manobras do sublime. Se calhar é essa ideia de, por um lado, manobras no sentido que é preciso criar estratégias, e muitas vezes essas estratégias podem ser formais e são eminentemente formais, quando pensas vou pegar num texto e vou adaptá-lo para uma coisa diferente, ou o que é para mim a ideia da personagem, ou como é que eu uso a retórica do teatro à minha maneira, como me apetece. Mas depois há essa vontade, ainda assim, de criar objetos, que às vezes não são objetos, são mais eventos, no sentido que é se calhar mais eventual do que objetual aquilo que nós fazemos. Mas de procurar essa relação com alguma coisa que não é só do mecanismo, mas que é do indizível e que se calhar por isso pode pretender ser sublime nesse sentido. Mas pronto, isto era uma espécie de contextualização histórica dos anos 90. Começaram também a aparecer os primeiros apoios que se generalizaram para o teatro. Até aí eram apoios que estavam muito concentrados em companhias. E quando nós aparecemos, acho que beneficiámos de uma conjectura muito favorável e que ao mesmo tempo era um bocadinho errónea, porque parecia que Portugal era um país riquíssimo e que havia dinheiro para tudo. E depois, acho que faz uns 5 anos que nós pedimos ajuda externa à União Europeia e à Troika, e acho que é um bocado produto desse período onde parecia que havia imenso dinheiro para apoio às artes e para apoio à criação. E houve um ministro, Manuel Maria Carrilho, que de alguma forma foi precursor dessa abertura para outras companhias poderem ter acesso ao apoio estatal, e no nosso caso foi absolutamente fundamental e foi providencial,
de termos esse apoio e disso permitir-nos criar não só uma estrutura de produção e que depois nos permitiu ganhar alguma visibilidade e de alguma forma firmar o nosso nome. E agora essa situação não se verifica e acho que isso é uma coisa que de alguma forma vos preocupa também, ou que vos deve preocupar, é que já não estamos todo nesse tempo das vacas gordas em que parecia que havia imenso dinheiro para fazer teatro. Mas ainda assim, as escolas de teatro continuam cheias de alunos, o que quer dizer que essa vontade permanece de construir objetos, de construir espetáculos e de alguma forma construir uma carreira. E acho que aquilo que vamos tentar falar e acompanhando alguns dos nossos projetos, temos três vídeos para vos mostrar, tem a ver com essa evolução e ao mesmo tempo com como é que as instituições com as quais temos que trabalhar inevitavelmente se relacionam connosco e com o nosso trabalho. Sim. Se calhar há uma linha comum, se calhar até nestes espetáculos que vamos mostrar e se calhar no percurso do Teatro Praga, é que tem a ver com isto que o Pedro estava a dizer, que é uma espécie de progressiva inserção na instituição, porque é uma tomada de consciência de que fazer arte, no início, fazer arte é, uau, vou fazer uma coisa romântica, e depois começas a perceber, fazer arte é entrar num mundo capitalista, porque é preciso dinheiro para fazer um espetáculo, é preciso entrar no mundo da instituição teatral, porque é preciso apresentar numa sala de teatro, a sala de teatro tem um diretor, tem uma equipa técnica, responde a uma série de exigências, existe uma coisa que é o público tem uma série de expectativas e tudo isto faz parte daquilo que podemos chamar a instituição teatral ou das artes performativas e que tem códigos, que tem tradições e sendo que quando nós entramos, pouco depois de entrarmos na instituição teatral, a ideia foi vamos reagir a isto, vamos jogar contra isto. Aos poucos vamos percebendo que o jogar contra não nos serve. Porque ao jogarmos contra a instituição teatral, vamos ser imediatamente colocados pela instituição teatral no grupo daqueles que jogam contra. E, portanto, aquilo que nós nos apercebemos rapidamente é que não existe um extra-instituição. Ou seja, estaremos sempre dentro da instituição por muito que queiramos sair da instituição. Mesmo quando queremos sair da instituição, somos considerados pela instituição como aqueles que saem da instituição. Estão a perceber? E, portanto, esta tomada de consciência obriga-nos necessariamente a ser mais inteligentes neste jogo, nestas manobras. E o nosso movimento é de uma permanente tentativa de saída, sabendo que cada vez que saímos somos apanhados. Vão ver? A única coisa que nós conseguimos fazer é alargar o conceito de teatro, por exemplo. É começar a fazermos um espetáculo e as pessoas dizem isso não é teatro. E nós dizemos, não, nós chamamos-nos Teatro Praga. Isto que nós fazemos é teatro. E temos consciência que daí a 5 anos já não é possível dizer que isto não é teatro. Só é possível dizer qualquer coisa como isto é teatro experimental ou isto é teatro... Não... E, portanto, somos colocados dentro deste... E depois, de repente, há uma sala, o CCB, que diz assim, nós queremos que vocês façam um espetáculo no grande auditório do CCB. E aquela companhia que era considerada off, de repente está dentro da instituição teatral, na grande sala, se quiserem, simbolicamente, da instituição teatral. E, portanto, quando recebemos um convite deste tipo, nós temos que ter consciência de que agora já estamos a jogar o jogo no centro do poder, se quiserem. E, portanto, temos que nos reinventar. E esta tomada de consciência, que vem vindo a ser progressiva, é uma das coisas que mais nos interessa e este tipo de manobras é aquilo que nos tem interessado muito no nosso trabalho. Como é que nós conseguimos estar sempre a pregar partidas à instituição teatral e a nós próprios, enquanto produtores de espetáculos e criadores de espetáculos? Porque há ao mesmo tempo essa vontade de, quando estás a criar um espetáculo, e o facto de nós criarmos espetáculos sem encenador, e se calhar aqui entramos mais num aspecto mais... Que é prático, mas ao mesmo tempo é conceptual em relação ao nosso trabalho. Não há uma figura, hierarquicamente não há uma definição de quem é que está acima ou quem é que segue. Portanto, nós fazemos um bocadinho tudo. O Zé Maria é eminentemente dramaturgo e se calhar sou mais ator e mais encenador, mas acabamos por escrever todos e por encenar todos e pensarmos todos em conjunto no espetáculo.
E isso acaba por ser esse mecanismo de reação também a nós próprios. E não nos permite uma coisa que nós sempre achámos que acontecia em algumas companhias e que acho que continuamos a identificar e que tentamos fugir sempre de alguma maneira, é essa ideia de cristalização do trabalho num molde ou num enquadramento específico que pode ser identificado. E esse mecanismo de identificação ou de catalogação é inevitável, porque nas artes isso está sempre a acontecer. Produzes uma coisa que se calhar não tem família, é estranha, não se consegue dizer exatamente onde é que se encaixa, mas há sempre alguém, há sempre um doido qualquer que chega lá e diz: ah, isto está relacionado com a arte blá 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 e não sei o quê. Portanto, a história da arte e os pares acabam sempre por catalogar e inventar novas definições. E durante muito tempo nós fomos constantemente catalogados com a ideia do pós-dramático, que é uma espécie de quase de cruz que tens que carregar porque é uma inevitabilidade. É tipo, é o tempo em que estás a produzir, é o ano em que nasces, não sei. Mas acaba por ser uma catalogação, uma categoria que te imputam e que tem a ver com relacionar espetáculos que são produzidos mais ou menos ao mesmo tempo. Mas para nós, acho que continua a ser uma ideia que se calhar se suplanta a essa ideia de catalogação e que nos dá uma sensação de liberdade maior, que é esta luta, primeiro contra nós mesmos e depois contra a ideia de instituição, porque o teatro, com um T grande, é de facto uma instituição. E quando estás a inserir nesta ideia de estou a fazer teatro, estás imediatamente a comprar uma guerra. E estás a comprar, enfim, uma guerra. Estás a comprar uma herança e estás a comprar eventualmente uma guerra. Vocês conhecem um reality show que se chama Survivor? Que as pessoas vão para a selva e depois acontecem-nos não sei quantas coisas, mas aquilo é tudo muito fake, mas ao mesmo tempo eles fingem que estão num ambiente natural, mas aquilo é tudo completamente preparado por uma equipa de produção da televisão. E para mim o Teatro Praga é um bocado como esses reality shows, que é nós colocamos-nos a nós próprios armadilhas em sítios específicos e que às vezes são construções, enfim, ou entre o fabuloso, o sublime e às vezes o patético, E pisamos essas minas antipessoais, que fomos nós próprios a colocar lá no sítio, mas depois, quando estamos no palco, fazemos essa espécie de jogo connosco mesmos. E isso não nos permite essa ideia de o teatro é um sítio onde eu agora já sei, passado 20 anos, já sei exatamente o que é que eu quero, como é que eu quero e como é que as coisas se vão produzir. E acho que, nesse sentido, estou tão próximo da posição de quem acaba de sair de uma escola de teatro como vocês, no sentido que, não, a cada espetáculo há que reinventar, se calhar, até a maneira de entender o que é o teatro ou o que é o espetáculo. E isso obriga-te a quase construir um alfabeto novo a cada espetáculo, que parece uma espécie de trabalho decisivo que nunca acaba. Mas no fundo a continuidade permite isso de te reinventares a cada momento. Há coisas que se calhar nós já não precisamos de conversar, porque nós já nos conhecemos há tanto tempo e acho que já partilhamos um material e um universo que já está que é próximo, que nos é próximo, e que não temos que discutir tudo do início. Mas, por exemplo, no espetáculo que estamos a fazer agora e que vamos estrear em Lisboa em setembro, mas temos uma pré-estreia em maio fora de Portugal, quase que vamos recuperar esse o dado mais básico de que o teatro se faz, por exemplo, numa caixa preta, normalmente, não é? Por acaso não é o caso, este auditório é branco, mas quase sempre quando fazes uma produção e te dizem vai ser na sala X, 99% das vezes essa sala é preta. E a nossa questão, neste momento, para este espetáculo é: mas porquê é que é preta? Porquê é que a sala é preta? E quando é que isto apareceu? Alguém sabe? Quando é que a sala começou a ser preta? É uma pergunta. Não. Lá está. Portanto, é uma espécie de ditadura invisível, que não sabes onde é que vem. Anos 60, 70... Anos 60, 70. Pensando que o teatro começou na Grécia Antiga, no século V a.C., é bastante recente. Mas não parece. Parece que é uma instituição, parece que é uma coisa completamente pré-estabelecida. Qualquer Câmara Municipal que faça um auditório
já sabe que vai pintar a sala de preto. E obviamente há razões práticas, há razões estéticas, há razões que têm a ver com a programação e com a produção. Mas além teatro. De haver essas razões, depois o que é interessante é que é o modo como essas, uma sala preta condiciona um espetáculo. Uhum. E é uma coisa que nós aceitamos como normal e, no entanto, essa normalidade não é ingénua, não é libertadora. Também tem um lado de aprisionamento. E o facto da sala ser preta e o facto de estar prevista a existência de bambolinas, o facto de estar previsto que os projetores estão lá em cima e aqui no chão e ali à frente, isso tudo são coisas que nós aceitamos como absolutamente normais. E, no entanto, se nós começarmos a colocar isso em causa, abre-se uma série de perguntas. E abre-se uma outra... Por exemplo, uma das perguntas que nós colocamos, até porque o espetáculo é sobre o Fernando Pessoa em África, é, então, e um negro perante um fundo negro? Não é? Um ator negro perante um fundo negro. Porque, supostamente, a ideia da caixa preta é para dar visibilidade a quem entra no, a quem está lá em cima. É para dar maior visibilidade ao ator. Porquê? Porque o fundo é neutro, escuro, não é? E, portanto, neutro nesse ponto de vista. E, portanto, permite que a cor sobressaia, de certa maneira, não é? No entanto, o ator negro, pelo contrário, não é? Confunde-se com o fundo negro. E, portanto, nós fazemos a afirmação no espetáculo de que uma caixa preta é um objeto tecnológico para brancos racista. Por exemplo, obviamente que isto é uma piada e o espetáculo joga com essa piada. No entanto, é de repente nós colocarmos, fazemos aquilo a que na filosofia se costuma chamar uma paralaxe, que é uma deslocação do ponto de observação. Não é? Nós temos um copo e nós tapamos este olho e ele está aqui, mas se eu tapar este olho ele está noutro sítio, estão a ver? E é exatamente o mesmo movimento que nós pretendemos fazer nos espetáculos. É tapar um dos olhos e, de repente, uma caixa preta, uma sala de teatro, é outra coisa. Olha, nunca tinha reparado que a sala, que o facto dela ser pintada de preto pode ser uma questão. E às vezes tem mais a ver com esta ideia do que é que pode ser uma questão do que pensar que isto... Ah, é só para contrariar, é só porque... Ok, tipo, é só para dizer que é diferente e para ser do contra. E também é, muitas vezes também é, mas muitas vezes nós também aceitamos a caixa preta tal e qual, não pensamos no assunto. Neste caso, escolhemos essa abordagem específica por esta razão que o Zé Maria está a dizer, porque isso, e é mais uma vez como esse jogo do Survivor da televisão, que é um mecanismo que te põe num sítio desconfortável, que é, mas percebes, porque é que eu estou aqui? O que é que está à minha volta? E isso prende-se com, enfim, é um dos movimentos clássicos do pós-dramático, e quando cais nele ainda pensas, ok, sou mesmo pós-dramático, que é a ideia do aqui e agora, de que o espetáculo não se está a passar num tempo ficcional fora do tempo, mas que se está a passar na sala onde está a ser apresentada, que os atores que estão a dizer aquilo que estão a dizer estão a ser imediatamente ouvidos por quem está sentado na plateia e os está a ouvir, enfim, com variações, mas seria esta a regra. Mas continuamos a jogar com esse fator do aqui e agora. E porquê é que isso acontece? Porque para nós continua a ser essa diferença mais basilar em relação à pergunta de porquê é que fazemos teatro, porque no teatro é onde isso se efetiva. Onde essa relação, e na dança também, mas essa relação das artes do ao vivo, elas estão permanentemente a gritar: isto está a acontecer agora, isto está a acontecer aqui, isto está a acontecer neste momento. Mesmo que seja uma peça, sei lá, uma peça realista que está a fingir, não, estamos todos na Rússia do início do século XX, mas mesmo assim, tudo, a tosse das pessoas, as conversas, os comentários, a maneira como mexem os braços. Uns estão mais entusiasmados, outros mais adormecidos. Tudo isso acaba por influenciar a tua performance, porque estamos todos no mesmo espaço. Muitas vezes nos espetáculos nós repetimos, e neste continuamos a repetir, estamos todos no mesmo barco. E essa ideia de estamos todos no mesmo barco é, ainda assim, isto é uma experiência comum, coletiva, que está a ser proposta. Nós somos os artistas, eventualmente, não é? Não,
não queremos também grandes confusões nesta divisão, sabemos perfeitamente que papéis é que temos, mas esses papéis podem ser não contrariados, mas podem ser mixados de alguma maneira. Pronto, então, mostramos um vídeo... Do Tubo ao Foco? Sim. O primeiro vídeo que vamos mostrar é um espetáculo de 2008, que já tem alguns anos, e foi uma das nossas primeiras encomendas, que é uma coisa que acontece quando de repente pensas que és muito off, cai-te uma encomenda em cima e tu não sabes o que fazer com ela. Que é, pensas que estás a produzir coisas muito malucas e vem um teatro, neste caso o Teatro São Luís, e diz-te, eu gostava que vocês fizessem isto. E aquilo que nos propuseram foi fazer um evento, a que eles chamaram... esqueci-me do nome. Era por causa do... Dos imigrantes em Portugal. Era... Dos imigrantes em Lisboa, das comunidades... Era o Ano Internacional das Migrações? Ou sim, o Ano assim. Internacional de uma coisa desse género. E fizeram... era um tríptico, cada companhia dedicava-se a uma comunidade. O bando trabalhou sobre o Brasil, o Teatro Meridional sobre a África e nós sobre o Leste. Da Europa. E foi assim que nos foi apresentado. Faça um espetáculo sobre o leste da Europa. E pronto, e a nossa sobre a comunidade imigrante. A comunidade imigrante sobre a leste. Ideia, exato. Em Lisboa, etc. Em Lisboa. Se calhar agora... Desculpa. Eu posso explicar só mais uma coisinha? Sim, sim, sim. Do que nós, o que nós começámos a pensar foi esta proposta é bastante perversa. E porquê que era perversa? E parva. E parva. Porque se a ideia é... havia uma ideia de boazinha por trás desta proposta. Ou seja, o que é bonzinho nesta proposta? É tornar visível que há uma série de comunidades de imigrantes em Lisboa que normalmente não têm visibilidade nas artes e na burguesia. Estão confinadas ao Martim Muniz ou aos subúrbios e trabalham nas obras, etc. E o teatro está a querer dar visibilidade àquelas pessoas, está a querer dizer estas pessoas também existem na nossa cidade e também são artistas, de certa forma, também têm cultura. Só que estão a pedir aos portugueses, artistas de Lisboa, para lhes darem vozes. Estão a perceber a perversidade desta proposta? Isto é que nos incomodava, não é? Estão-nos a dizer a nós para... a dizer como é que as pessoas de leste são, os imigrantes de leste são. Isto, obviamente, que quem lê um bocadinho de estudos pós-colonialistas, etc., começa logo a dizer, não, eu não posso fazer isto. Eu não posso ter a pretensão de falar pelos outros, que não sou eu. Portanto, começo por uma outra cultura, pelos ucranianos, etc. E, portanto, nós começámos a ter problemas com isto. E foi lidar com isto. A primeira ideia foi, não o fazemos. A segunda ideia logo a seguir foi, não, temos de fazer. Obviamente que temos de fazer. Temos de resolver esta equação. E, portanto, o que nós fomos fazer foi fazer um espetáculo que fala sobre isto, de certa maneira. E então é um espetáculo que nós dividimos em duas partes, uma primeira, e que são duas partes que pensam sobre a ideia de tolerância e de multiculturalismo. Vão ver? E uma primeira parte, que seria uma espécie de a visão que a política tem sobre o que é o multiculturalismo. E especificamente o leste da Europa. Isso, aplicada à ideia de leste e o mix entre Portugal e leste. E, portanto, e que normalmente é uma ideia que está assente em clichês, em lugares comuns. Não é? Ou seja, o leste é a música de ciganos, na altura, por causa dos filmes do Kusturica, estava muito em voga, portanto, aquela coisa da Sérvia. É artistas... Vodka. É o vodka, portanto, é uma série de clichês. Máfia russa. Pronto, Tchekov, coisas assim do género. Portugal seria a minhota, blá, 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 blá. E, portanto, fazer uma espécie de... A sociedade ideal multicultural é uma sociedade em que estes clichês vivem harmoniosamente. E, portanto, a primeira parte do espetáculo era uma espécie de festa de clichês e de harmonia, com uma cantora ucraniana. É moldava ou ucraniana? Ucraniana, eram duas, uma moldava e uma ucraniana. Alternávamos uma cantora de ópera, a quem pedimos para cantar uma série de canções e fazer uma espécie de concerto para imigrantes, aquela festa típica que também nós, os nossos imigrantes portugueses fazem, não é? O Emmanuel vai cantar a Paris e faz aqueles concertos. Nós fazíamos a primeira parte, era isso. A segunda parte era uma interrupção dessa festa.
e começava com um discurso absolutamente quase fascista, no sentido em que era uma, aquilo que nós imaginaríamos que fosse uma sociedade antitolerante, mas que era mais perverso do que isso, porque não era fascista, era um discurso bastante elaborado e era um discurso sobre a ideia de que a aceitação, a ideia de tolerância é uma ideia muito complexa e que não pode ser jogada dentro deste jogo dos clichês. E porque muitas vezes esta ideia política que depois chega aos artistas, que é, em algum gabinete da União Europeia, se decide que este é o ano das comunidades. E depois, quando chega a nós, já é o leste. Mas depois a pergunta é, mas qual leste? O que é o leste? Claro. Porque o leste é tipo, é a Albânia, que não tem nada a ver com a Estónia, que distam 5 mil quilómetros uma da outra, mas que tu pões no mesmo pote e dizes que é tudo igual. Portanto, no fundo, essas boas intenções acabam por estar a continuar a sublinhar uma coisa eurocêntrica e ocidental, de dizer o que está para lá de uma coisa que ainda por cima nem é geográfica, já nem é política e já foi destruída, é o outro. É uma coisa, é um estrangeiro, é uma coisa estranha. Portanto, esse discurso da segunda parte, no fundo, desmontava essa ideia. Sim. Para formular esse discurso, servimos um bocadinho também de uns livros de um filósofo que na altura estava muito na moda, ainda continua, que é o Slavoj Žižek, que alguns de vocês já ouviram falar, esloveno, e que tinha uma série de pensamentos sobre exatamente a ideia de tolerância. Pronto, vamos mostrar um bocadinho. Aqui estas duas partes estão misturadas na edição do trailer, portanto, mas acho que são facilmente reconhecíveis. Ah, então. Podemos apagar esta luz aqui, se faz favor. Добрый вечер, buona sera, tere ochtus. Eu este Kivanok, boa noite. A converseta vai ser feita por mim, porque a falar é que nos entendemos. A desfazer-se-nos na língua.
mas a identidade já não queremos a ilusão, mas o testemunho de existirmos. Opa! Estamos vivos! Foi a confusão conceptual, não apenas as más intenções, que mais contribuiu para o tumulto e a barbárie. Temos de propor a paz como conceito geral. Uma paz universal, senão não vale a pena. Sejam muito bem-vindos, vamos dar as boas-vindas a toda a gente a este palco. Damos as boas-vindas à celebração, damos as boas-vindas à festa, damos as boas-vindas a este admirável mundo velho. Bem-vindo, senhor imigrante. Turbofolk é o nascimento de uma nação. Folk? Folk são as pessoas. Tudo é um sistema de injeção de fuel através de pressão no cilindro do engenho de combustão interna. Tudo o que é queimar pessoas. Passamos já à próxima. Sim. O próximo espetáculo é A Tempestade, que foi, é de quando? 2013. Já é o segundo espetáculo, A Tempestade é o segundo espetáculo que nós fazemos no grande auditório do CCB. O primeiro foi O Sonho de uma Noite de Verão, que foi um convite do próprio Centro Cultural de Belém para o grande auditório. E nós decidimos fazer, eles pediram-nos uma coisa do Shakespeare, não é? Uma peça do O Sonho de uma Noite de Verão. Mesmo. E nós descobrimos que o Henry Purcell, um compositor do século XVII, XVIII, tinha composto uma ópera a partir do Sonho de uma Noite de Verão. E não só tinha composto uma ópera, como essa ópera tinha sido pensada para um espetáculo, para um tipo de espetáculo que se fazia na altura na corte inglesa, que era o Teatro da Restauração. E que era uma espécie de importação daquilo que se fazia na corte do Luís XIV. E, portanto, eram espetáculos, aquilo que hoje se chamaria espetáculos totais, com orquestra, balé, que duravam imensas horas, as pessoas comiam, o rei entrava no espetáculo, etc. E nós pegámos nesse modelo de teatro da restauração e tentámos pensar o que é que seria isso hoje. E fizemos O Sonho de uma Noite de Verão a pensar nisso. E depois vinha uma segunda parte, que era este espetáculo, A Tempestade, novamente um texto do Shakespeare, que também tinha tido música do Purcell, embora a ópera do Purcell, nesse caso, estivesse incompleta. E nós então pedimos a dois músicos portugueses para fazerem uma espécie de reescrita dessa música e fazerem um espetáculo connosco, que se chamou A Tempestade. E nós mudámos muita coisa no texto. Era outra vez um espetáculo para o grande auditório do CCB. E mais uma vez aqui há um movimento que é muito comum no teatro, que é esta ideia de regressar aos clássicos e que muitas vezes o próprio meio constantemente pede esta ideia de regressar aos clássicos do teatro, porque o teatro é uma arte tão antiga e está tão cheia de referências que muitas vezes se autodevora, no sentido que se alimenta de si próprio e das suas próprias referências.
E mais uma vez este espetáculo aparece como uma reação em que nós dizemos, ok, vamos ler a peça. Mais uma vez a primeira reação também foi, não queremos fazer a Tempestade, não queremos fazer Shakespeare. Mas depois começas a pensar que estas oportunidades e estes momentos de programação são também estes momentos de te inserires no sistema, no meio, e de conseguires plantar as tuas pequenas bombas. E aqui há uma reescrita feita por nós, mas a partir da peça do Shakespeare. Só um crescendo. Quando normalmente, o que é curioso, é quando normalmente te pedem para fazer uma... Quando se fala de clássicos do teatro, aquilo que se pensa é textos. E o que nós fizemos foi não só pensar o clássico do teatro como um texto, mas também como uma maneira de fazer espetáculos. O teatro da restauração não é normalmente pensado como um clássico, mas é um clássico. Estão a perceber? Porque normalmente o que dizem é, estamos a pensar fazer, voltar aos clássicos do teatro, então vamos fazer o Veda Kind, o Despertar da Primavera, ou vamos pegar no Shakespeare, num texto do Shakespeare. Mas não te dizem, vamos pensar no modelo, gostávamos que vocês fizessem um espetáculo a partir do modelo de teatro que era feito na corte de Luís XIV. Nunca nos fizeram este tipo de convites. É curioso. É sempre o material textual. É texto. Ok. Nós estamos a mostrar-vos espetáculos de grande dimensão, ou seja, nós também temos espetáculos mais pequenos, ou seja, com orçamentos mais baixos. Este espetáculo depois foi a França, Paris também. Mas temos mais. Podes pôr um legenda epílogo. É um tríceps. O barco vai partir. Muito bem. Eco na voz.
E finalmente, para terminar, nós fizemos há 2 anos o teatro de revista. Atacámos o género teatro de revista. Para quem não conhece, estou aqui pessoas de Espanha, portanto, o teatro de revista é um teatro muito lisboeta, muito português também. É um modelo de teatro, um tipo de teatro com um código muito rígido. Para fazer teatro de revista tem que se obedecer a uma série de regras. Nós seguimos todas as regras do teatro de revista e fizemos aquilo que nós achávamos que devia ser um espetáculo de revista Teatro Praga. Foi um convite do Teatro Nacional e de um teatro em França. E era a ideia do convite, também pressupunha que nós trabalhássemos os 100 anos sobre a Primeira Guerra Mundial. E como o teatro de revista tem na sua essência, na sua origem, a ideia de, por isso daí é que veio o nome, de rever a história, teatro de revista no sentido de rever a história, portanto, normalmente o teatro de revista era uma revisão dos acontecimentos políticos, sociais do ano transato. Ainda existe, ainda se faz isso no teatro de revista. Faz sempre, por isso é que o Sócrates, as personagens da sociedade e da política entram nos espetáculos de revista. Neste caso, o nosso teatro de revista ia rever 100 anos de história. De uma história mundial, mas também de uma história de Portugal. Porque se comemorava, na altura em que nós estreámos isto, não sei quantos anos sobre... 40. Os 40 anos sobre o fim da ditadura. Portanto, havia estas duas efemérides que fazia uma espécie de enquadramento para o nosso espetáculo de revista, a que chamámos Tropa Fandanga. E este é um exemplo de... Há vários exemplos na gênese dos espetáculos. Às vezes são títulos, por exemplo, Turbo Folk foi um título que nos apareceu muito rapidamente e que nos dava essa ideia de duplicidade, de uma coisa que tem duas dimensões, ou que é um díptico. Às vezes são esta reescrita dos clássicos, ou repensar a ideia dos clássicos, ou a partir de encomendas, ou porque nos apetece, ou porque gostamos de algum texto que queremos revisitar. Outras vezes são só ideias que depois vão sendo construídas e que o espetáculo é elaborado. Neste caso, e que é também um caso bastante comum em espetáculos nossos, é revisitar géneros e imprimir uma marca pessoal em vários géneros. Já fizemos com o Western, já fizemos com o musical. Com o Cinema Catástrofe. Como se procurássemos um género e depois o reposicionássemos à nossa medida. E neste caso desta revista, apesar da revista, como o Zé disse, ser cumprida rigorosamente para lhe podermos chamar a revista, porque é um género rigoroso, mas ainda assim, como é que aproximamos este género do nosso universo ou então vice-versa? Como é que nós nos aproximamos de... Este foi aquele espetáculo em que depois tu jogas o jogo da revista, ou seja, vais ao programa da manhã com os atores, tens a sala cheia, começas a ter camionetas de pessoas que vêm da província ver o teatro de revista. Não é? E nós tivemos isso tudo. Foi um espetáculo que teve um grande sucesso no Teatro Nacional e que estava esgotado, essas coisas todas. E depois tivemos o embate também curioso de fazer isto em Paris, onde tinhas uma sala de franceses aburguesados, que estavam assim um bocadinho a olhar para isto, como bem para o palácio, e conto depois também com alguns imigrantes, que também tinha essa curiosidade, que foram ver revista. Okay. O teatro de revista tem um público muito específico, e claro que também veio ver o nosso espetáculo. A gente escreveu tudo isto a várias mãos. Moscas se ficam, moscas gesticulam, moscas se mostram, moscas dissimulam. É o Raul Soldado! Soldado? Soldado, filha! Ai, não podes, já morreu! Então tu andas metida em contrafações, mulher! Cheguei à guerra, eram 7 horas da manhã, estava a guerra ainda fechada. E estava lá uma mulherzinha a vender castanhas à porta da guerra e eu perguntei à minha senhora: faz favor, diz-me o que é a guerra 1914. Marche! Coisas. Volte para o banho! Então agora anda tudo para trás! Tropa Fandanga!
Nós, soldados! Nós, soldados! Juramos! Juramos! Ser fiéis à pátria! Ser fiéis à pátria! E lutar! E lutar! Pela sua liberdade e independência! Pela sua liberdade e independência! Cá está, o ponto onde dois mundos se encontram. Ah, a terceira via! Não! Ai, filho. O terceiro rastro! Rasta, porta! Muito boa noite. Eu estou aqui basicamente a encher chouriços para eles mudarem o telão. O que eu estou a fazer chama-se cortinada. Disseram-me, Cláudia vai fazer uma cortinada. Eu não curti nada. Mas pronto, é assim, não é? Acha bem o que isso aqui não é o birimbu do babau, é? E deixa ver a bola, vai. Fica vai. Fria a cara que a guerra já vai aquecer. É pouco, é pouco, é para a volta. Ai, olari, lolele. Como este não há nenhum debate em Portugal no fato 31. Comunicado à nação fandanga. A guerra acabou. É uma espécie de espelho invertido. Eu não sei se basta continuarmos a passar através dele, como Alice. Algum dia, vamos mesmo ter de parti-lo. Fim do número sério. La valise en carton sur la terre de France. Un Portugais vient de quitter son Portugal. Ele surge... Vindo do nada, numa manhã de nevoeiro, o nosso esperado e lendário Galo de Troia. Ele já estava tão farto do Zé Lobo Mau, que se vira para o espelho e pergunta: Espelho meu! Ah, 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 espelho meu! Existe alguém mais belo do que eu? E o espelho responde: Oh filho, que coragem! Porque a revolução só dura um momento. Agora. E pronto, caros espectadores, esta é a história do Galo de Troia. E eu juro que isto é tão verdade quanto a gente começarmos agora todas a cantar. A marcha dos 100 anos, a marcha centenária, a marcha centopeia, todas! Tá. É o guião do espetáculo novo. Ok, se calhar agora abrimos espaço para nos fazerem perguntas. A ideia de ter os vídeos também era de dar uma imagem de que os espetáculos são muito diversificados e que ocupam lugares muito diversificados também. Mas que ainda assim há um contínuo de trabalho que temos vindo a desenvolver. Portanto,
Eu comecei no teatro, e acho que vem daí um bocado a pergunta também, como dramaturgo, escrever peças que estão publicadas e para os Artistas Unidos também trabalhei. E depois, a certa altura, o André Teodósio veio ter comigo e disse: eu gostava de fazer uma coisa contigo. E eu, como normalmente espero, enquanto dramaturgo, esperava que ele me dissesse: vais escrever um texto, porque é aquilo que normalmente me pede. E eu fui para o primeiro ensaio com ele e disse: então, vamos, queres que eu escreva um texto? O que é que queres? E ele: não, nós estamos aqui para conversar, para fazer um espetáculo os dois. E se calhar nem vais escrever nada. E, portanto, isso tirou-me imediatamente o tapete e comecei a perceber qual é que podia ser o interesse de trabalhar com o Teatro Praga. Neste momento sou membro do Teatro Praga, desde 2008. E era exatamente, ao contrário do que acontecia com outros trabalhos, era eu não ter um sítio onde me colocar à partida. Não sabia o que é que ia fazer. Nunca sei o que é que vou fazer antes do espetáculo começar, antes dos ensaios começarem. Às vezes... escrevo coisas, outras vezes não há espaço para eu escrever nada porque as outras pessoas é que escrevem, às vezes não há texto, às vezes utilizamos textos de outros, e portanto, como o Pedro também explicou, o lugar onde nós estamos à partida quando começamos um ensaio é: estamos todos, atores e pessoas que estão a criar o espetáculo, que nós escolhemos para a equipa, estamos todos no mesmo patamar e estamos todos com a mesma possibilidade de fazer coisas. Sendo que eu, a única coisa que eu não gosto de fazer é dizer texto num palco. Portanto, sou incapaz de fazer de ator, não é? Mas já fiz. Já tive que fazer, já tive que ir lá à tarde em cima, mas não fazia nada. Isso não me impede, por outro lado, de continuar a escrever. E de escrever peças de teatro. Para vos dar um exemplo, eu escrevi uma peça que se chamava Terceira Idade. Que escrevi... em casa, sozinho, e sem qualquer ideia de que ia haver um espetáculo. E nós, um ano depois, fizemos um espetáculo que se chamava Terceira Idade, em que usámos três frases do meu texto e o título. Sendo que, à partida, a ideia, aquilo que nós apresentámos à DG Artes, que é a instituição que nos financia, foi, porque até eles gostam destas coisas, vamos fazer o texto do José Maria Vieira Mendes, Terceira Idade. Primeiro ensaio. O André diz assim: eu acho que nós não devíamos fazer o texto. Acabámos de fazer a Tempestade, já fizemos o Shakespeare, já chega de fazer textos. Temos que voltar a uma coisa mais do início, esquece o texto. E, portanto, o que nós fizemos foi discutir uma série de coisas que estavam por trás do texto, ou seja, uma série de ideias sobre as quais eu comecei por falar, que me levaram a escrever aquele texto, porque era um texto que também tinha muitas ideias de filosofia, teoria, etc. E era um texto que andava à volta da identidade, do que é um sujeito, do que é uma pessoa em determinada altura do tempo, por isso daí o título Terceira Idade. E o espetáculo era sobre isso, de certa maneira. Era o que é o Teatro Praga na Terceira Idade. O que é a Terceira Idade aplicada ao Teatro Praga. E, portanto, a nossa relação... O teatro tem uma relação com o texto tradicional que normalmente... se pode descrever da seguinte forma: um escritor escreve um texto, um encenador lê o texto, gosta daquilo, encontra atores para preencher as personagens e encontra um cenógrafo que vai tentar interpretar cenograficamente as indicações que o escritor dá, ou então, sendo se for uma coisa mais livre, interpretar o ambiente da peça ou o que for. Nesta versão tradicional, o texto é o ponto de partida para um espetáculo. Como vocês perceberam, o Teatro Praga não tem um ponto de partida nunca definido. Não tem que ser sempre da mesma maneira. Pode ser tudo. E, portanto, o texto é só mais um elemento, muitas vezes. E isto, como também digo, não me impede de continuar a fazer aquilo que eu gosto mais de fazer, que é escrever literatura dramática, textos para teatro, como assim, como se costuma chamar. O André Teodósio, que é aquele ator que vocês viram aqui muito e que devia estar aqui hoje, mas está doente, ele está sempre a falar do sublime. E ele costuma usar uma imagem para definir aquilo que ele acha que é o sublime. O sublime é uma palavra que, filosoficamente, tem uma tradição muito pesada.
E sobretudo está, refere-se a Kant, mas não é essa a tradição que o André está a querer invocar, é uma coisa muito pessoal dele. E ele normalmente fala sempre de um quadro que vocês devem conhecer, do Caspar David Friedrich, que tens uma figura humana de costas numa falésia com um céu imenso numa montanha alta. E a ideia que dá daquele quadro é que se aquela personagem, aquela figura, der um passo em frente, cai no abismo. E se der um passo em trás, também cai no abismo, porque ele está num pico de uma rocha e aquilo parece que não... E, portanto, a ideia de sublime é essa ideia de estar num sítio de equilíbrio muito precário e que qualquer coisa que a gente tente fazer só nos vai precipitar no abismo. E, portanto, o Teatro Praga está sempre nesta coisa de... Eu quero libertar-me, mas se eu me quiser libertar, sou logo apanhado. E é esta imagem de eu quero dar um passo em frente, mas se eu der um passo em frente, caio. E por isso é que é preciso fazer mais um espetáculo, e mais um espetáculo, e mais um espetáculo. Eu acho que é muito essa ideia que o André está a querer invocar quando fala do sublime, das manobras do sublime. É esse sítio de equilíbrio periclitante e instável em que nós nos colocamos permanentemente. Acho que isso deu para perceber também pela maneira como o Pedro falou e como eu falei dos espetáculos. Vai variando muito. O Survivor é a maior referência, claramente. Reality shows em geral são uns artistas que nós gostamos muito. Vai mudando, acho que desde o início, aquela ideia que eu falei de relacionares com os teus professores, mas depois de alguma forma estás a propor um upgrade em relação àquilo que tu achas que eles fazem, mas que é uma ideia de matar o pai, não é? Tens os teus mestres. Mas depois há um momento em que tu dizes isto já não me serve e eu vou substituir este poder por um outro poder qualquer, ou mesmo que seja uma coisa experimental, depois eventualmente se transforma num novo poder. Mas a relação com os artistas não é uma relação de querermos propor uma coisa nova, ou seja, estamos permanentemente a assumir... Estamos muitas vezes a usar referências de outros artistas, a usar textos, a vampirizar coisas, a copiar, a transformar, às vezes já sem sabermos onde é que as fomos retirar. Mas acho que há um movimento que é de constantemente estarmos a discutir obras e filmes e peças de teatro e sim programas de televisão. Essas referências todas para depois construirmos os nossos espetáculos. E a relação que nós não temos... Não acho que haja uma... Não, até porque a relação que nós temos com a arte é uma relação muito desleixada e que, portanto, nos permite apreciar tanto um espetáculo mau como um espetáculo bom. Ou seja, nós podemos retirar mais de um mau espetáculo daquilo, por exemplo, nós vamos ver nós não vamos ver, mas sabemos que há uma companhia que faz determinadas coisas, que é exatamente tudo aquilo que nós achamos que está mal. Mas isso vai ser-nos muito mais útil do que a companhia que faz aquelas coisas que nós gostamos. Pode acontecer isto. E, portanto, partimos do princípio de que tudo pode ser uma referência e não hierarquizamos os bons e os maus e portanto somos muito democráticos desse ponto de vista e ao mesmo tempo somos muito intolerantes, o que é curioso, não é? Ou seja, somos muito fascistas quase na nossa maneira de nos relacionarmos com o teatro ou com as outras artes, porque vamos ver muito pouca coisa, porque temos sempre coisas a apontar em relação aos outros espetáculos, nunca gostamos de nada. No entanto, é exatamente aquilo que nós não gostamos que nos serve muitas vezes e portanto não estamos... E, no fundo, esta ideia que parece um bocado eclética de vou buscar coisas a um sítio, buscar coisas a outro e depois faço aqui uma espécie de monstro do Frankenstein que depois é aquilo que é apresentado. No fundo, é até um mecanismo bastante clássico do teatro. Era o que o Shakespeare fazia, de ir buscar as várias histórias e, de repente, recontextualizá-las. Muitas coisas eram diretamente roubadas a outros autores e nem sequer aparecia lá a referência. No fundo, se calhar, nós aproximamos-nos mais dessa forma de trabalhar, por exemplo, na comédia da arte, isso também acontecia muitas vezes, essa ideia de que tudo é suscetível de ser transformado em comédia ou em teatro.
do que de um teatro que agora lhe chamamos burguês, se calhar à falta de nome melhor, mas que não, tem necessariamente, não é necessariamente uma conotação negativa, da construção da peça realista. E nesse sentido aproximamos mais dessa construção mais selvagem, ou menos, não sei como é que disseste, mas não é selvagem, mas... é que usaste uma palavra... Não lembro. Não sei, menos respeituosa, ou menos... mais caótica, se calhar. Porquê? Mas... conhece a expressão "There's an elephant in the room"? Sim. Há um elefante que quer na dizer? Sala. Há um elefante na sala. Que é um assunto que não se trata. Ou é um assunto que não se nomeia, mas que está na cabeça de toda a gente. E a peça chamava-se Israel, que é um nome de um país, não é? E que é um país que está constantemente nas notícias. E que toda a gente, melhor ou pior, tem uma relação qualquer com ela, seja ela qual for, de crítica, defesa, ataque, já ouviu alguma coisa ou já construiu alguma ideia sobre esse país, só que a peça nunca falava de Israel, nunca dizia a palavra ou nunca falava diretamente sobre Israel, porque o que me interessava nessa peça era construir uma história de amor. Isto porque eu vi um vídeo que era um rapaz que foi filmado pelo namorado durante não sei quanto tempo e que falava diretamente para a câmara. E o namorado é israelita e ele é alemão. Supostamente criou logo ali um conflito de interesses entre e que imediatamente é histórico, não é? Apesar daquilo ser uma relação entre duas pessoas, normalíssima. E o alemão que está sempre a falar está a contar a história da relação dos dois, dos problemas, das discussões, de como discutem às vezes, e outras vezes são felizes, e outras vezes estão mais apaixonados, outras vezes menos. Enfim, os problemas normais de uma relação. Só que no título aparecia Israel. E de repente aquela conversa, que era uma conversa muito íntima e muito específica daquela relação, com aquele título em cima, transformava-se imediatamente noutra coisa. Já não era só a relação, aquele particular, familiar e emocional daquele casal, mas... havia uma interpretação quase histérica, e que dependia de quem estava a ver o vídeo, de pensar, de fazer comparações com a situação política, com a situação histórica, com a situação da sociedade israelita, ou da Palestina, Israel-Palestina, Israel-Alemanha. E foi isso que eu tentei fazer. Era uma história minha, verdadeira, pessoal, que eu usava os meus e-mails, as minhas cartas de amor, os meus telefonemas, uma história que aconteceu mesmo, mas que com aquele título, e de buscar depois outras referências que eu artilhava o texto com elas, ter essa dimensão da tua relação com um conceito. Portanto, era transformar Israel, o país, num conceito teatral e no título. E o elefante era essa indicação de que... E o elefante estava por cima da cabeça do público e estava constantemente a girar. Portanto, era difícil abstrair-se da presença dele, que era grande, estava sempre a rolar em cima de ti, mas eu nunca falava dele, nunca falava sobre aquilo. Mas é essa ideia de que nem tudo o que está à vista, ou o que é mais imediato, não tem só essa dimensão. Há uma outra coisa que pode estar a parar sobre a cabeça de toda a gente e que é essa relação com aquilo que é indizível e que eu não sei. Quando chegas aqui e te sentas para me ver, eu não sei qual é a tua biblioteca pessoal, o que é que tu já sabes sobre mim, ou sobre o Teatro de Praga, ou não. Portanto, há aqui um... chamar aquela peça Israel, eu dizia sempre, eu podia não fazer nada, só estar ali sentado, no silêncio, que a peça já estava a produzir, porque aquele título já implica que haja uma opinião ou uma ideia sobre o país. E o elefante era uma espécie de pá, era como se fosse materializar esse conceito. Obrigado pela pergunta. Tenho uma questão. Sim. Nos vossos espetáculos, vocês têm uma tendência a usar uma certa linguagem, mas uma aproximação com outros países, com outras... Eu, por exemplo, lembro muito bem a peça que mais me marcou a vossa, foi o Avento da Última Festa. E eu recordo que vocês tinham
francesa. Eu não sei se me estou a fazer entender. Isso tem, de certa forma, uma conotação de vos querer também, enquanto companhia, transpor para o mundo? Ou simplesmente é uma decisão pessoal? Nada é aleatório. E nada é visto desse ponto de vista de transpor para o mundo. Normalmente são coisas muito específicas. Por exemplo, neste espetáculo Zulu Luso, nós queremos que o espetáculo seja relativamente multilingue, ter várias línguas. Porquê? Porque é um espetáculo que está a falar sobre a relação entre África e Europa e sobre a ideia de trocas e sobre a ideia de nacionalidade e de línguas e de pós-colonialismo, etc. E, portanto, a questão da língua é uma coisa muito importante. Porque há as línguas coloniais e há as línguas autóctones ou as dos colonizados, não é? E, portanto, interessa-nos que o espetáculo tenha várias línguas, tenha o crioulo, tenha o francês, tenha o inglês, tenha o português, por causa disso também. No caso do Avarento, eu não tenho memória de que o francês fosse uma grande... Era. Tinha algumas coisas em francês, uns truques, não era? Era a música. Era a música. Tinha a ver com o quê? Tinha a ver com o Avarento, o facto de ser o Molière. E, portanto, havia uma referência imediata por esse lado. Mas havia uma coisa mais, acho que era mais profunda, da própria escrita do texto. Que esse texto procurava estabelecer, enfim, de uma forma não muito óbvia, um conflito geracional. Porque é isso que a peça propõe. Os pais versus os filhos. Já me lembro. Nós, sem nunca querermos muito discutir isso, porque isso, de repente, quando começávamos a discutir, parecia que cristalizava a peça num sítio que nós não gostávamos, mas muitas vezes era a nossa geração, que é uma geração, eu nasci em 75, portanto, pós 25 de Abril, pós-revolução, e a geração dos nossos pais, que é o que se chama os 68 ans, que foram os que viveram mais de 68, e que as músicas que usávamos, que era o La Bohème, o Charles Aznavour, o Rien à Changer, que eram as músicas dos pais, as músicas francesas da juventude dos pais. E a peça estava sempre a jogar nessa substituição do poder, aquilo que estava a dizer, matar o pai. De facto, é isso que se faz no Avarento, é matar literalmente o pai. Só que o pai era eu. Eu fazia de pai, o André fazia de meu filho, a Cláudia fazia de minha filha. Nós punhamos tudo numa mesma geração, portanto, todos os atores faziam todas as personagens, mas de gerações diferentes, mas depois as personagens estavam a fazer essa proposta de substituição do poder através das gerações. Portanto, era como se dissessemos, ok, há aqui uma espécie de luta pelo poder, mas vamos tentar universalizá-la e não enquadrá-la só especificamente na geração dos baby boomers nascidos depois da Segunda Guerra versus os nascidos depois da Revolução de 74. A língua francesa era muito usada dessa maneira. Nesse sentido, só para dar um bocadinho mais na tua pergunta, porque, por exemplo, no outro dia houve uma altura em que me convidaram para ir para a universidade porque havia um colóquio sobre a utilização do vídeo no teatro. E como o Teatro Praga tinha 3 espetáculos em que utilizava vídeo, resolveram que queriam que eu lá fosse falar. Depois aquilo não caiu, nós não arranjámos dinheiro para lá ir e eles não tinham dinheiro. Mas eu comecei a pensar o que é que eu vou lá dizer. Porque normalmente este tipo de perguntas, tal como a tua diferentemente, pressupõe uma espécie de resposta generalista do género: porquê é que usam vídeo nos vossos espetáculos? Porquê é que falam língua estrangeira nos vossos espetáculos? E, de facto, nós não temos uma resposta generalista para isso. Porque cada um dos espetáculos, os espetáculos que utilizaram o vídeo, utilizaram porque era aquele espetáculo e havia uma série de coisas para as quais nós precisávamos do vídeo. Nem que fosse o facto de ser no grande auditório do CCB e as pessoas ficam tão pequeninas que é preciso um vídeo para aumentar, qualquer coisa do género. Ou o facto, neste caso, o francês utilizado, as músicas francesas, etc., porque estávamos a falar de conflitos de gerações. Ou, no caso do Israel, por causa desta história do vídeo que o Pedro viu no YouTube e depois aquilo só podia... Era uma relação internacional e eram as cartas que ele tinha escrito. E, portanto, são sempre coisas circunstanciais. Nós não temos respostas generalistas. Mas muitas vezes fazem-nos essa pergunta de porquê é que usam sempre microfones, ou porquê é que usam sempre, sei lá, roupas coloridas, e nós perguntamos, e porquê é que usamos sempre atores, não é? Tipo, porquê é que há sempre luz, porquê é que as pessoas falam? Claro. E no fundo é uma tentativa de reduzir uma coisa que no teatro imediatamente se começa a criar, que é essa hierarquia de importância dos mecanismos e dos elementos, que é, parece que o texto é sempre primordial, portanto, a narrativa é sempre primordial e nunca ninguém contesta.
Mas o fragmento, como já é uma espécie de exceção a essa regra, já perguntas, ah, mas porquê é que é sempre fragmentário? Porquê é que não nos contam uma história? E o problema disto é que é uma história que a gente costuma contar também, que é uma história de uma que eu ouvi de uma vez de um alemão, do René Polas, e ele dizia assim, há uma encenadora que fez o Asper de Godot só com as atrizes amigas dela, portanto fizeram uma encenação do Asper de Godot só com atrizes. E a crítica gostou muito, valorizou muito aquele trabalho, saíram uma série de críticas e diziam muito bem do espetáculo. Okay? Pois essa mesma encenadora faz o espetáculo seguinte, imaginem o Hamlet do Shakespeare, e volta a convidar as mesmas amigas, né, as atrizes, e volta a fazer um casting todo feminino. A crítica diz que está-se a repetir. Porquê que não se diz que a cornucópia, imaginamos, estou a pegar um exemplo, mas podia estar a usar muitos outros, nós próprios, quando nós utilizamos personagem masculina, ator, personagem feminina, atriz, e fazemos isto repetidamente, porquê que não nos acusam de repetição? Não é? De repente, olhar as coisas desta forma, o que é que isto nos ajuda? Ajuda-nos a tomar consciência de que há uma norma que não está a ser questionada e que é aceite e que não é tida como repetitiva. Mas, como o Foucault ensina, a repetição é poder. E, portanto, nós temos que ter consciência de que, ao estarmos a repetir determinada norma, estamos a repetir determinados sistemas de poder. E estes sistemas de poder têm só um problema, às vezes, é que excluem certas coisas. E, neste caso, exclui, por exemplo, a encenadora que quis fazer um Hamlet só com mulheres e não vai ter direito a uma crítica àquele espetáculo, crítica no sentido mais profundo do termo, ou seja, o crítico já não vai olhar para aquele espetáculo, já só vai dizer ela está-se a repetir. Isto porque viram a ideia da escolha de um cast feminino para o Godot como um gimmick ou como um... Exatamente, e não como uma pessoa que está a fazer um espetáculo. Sim. E nós, Teatro Praga, somos muitas vezes vítima deste tipo de... Porque fazemos um espetáculo em que não dizemos o texto da tempestade do Shakespeare tal e qual e então estamos a desconstruir. E pronto, e portanto arrumam-nos assim e isto desvia o olhar do espetáculo. Já não olhamos para o espetáculo, olhamos para uma outra coisa, que é uma desconstrução de... que não é nada disso que nós estamos a fazer. Nós estamos a fazer um espetáculo. Estão a ver? O problema das arrumações, quando nos colocam fora, é que o olhar sobre o espetáculo já não vai ser um olhar sobre o espetáculo, vai ser só sobre o olhar sobre uma forma. E eu não quero que olhem para o meu espetáculo como uma forma, eu quero que olhem para o meu espetáculo como olham para os outros espetáculos. Mas ao mesmo tempo nós sabemos que isto vai acontecer e aceitamos. É inevitável. Sim. É tipo, ok, eu não quero, mas eu sei que vai acontecer. E jogo com isso. Jogas com isto e tentas defender de alguma forma, tentar confundir ainda mais, ou baralhar mais, tentar armadilhar essa tentativa de... Vou-vos dar outro exemplo. Nós fizemos um espetáculo que se chamava Conservatório. No espetáculo utilizávamos um texto do Prometeu, o Ésquil, Porquê? Porque era um espetáculo que se propunha ser um espetáculo sobre a ideia de ser conservador. E nós, na altura, éramos muito considerados uma companhia, a nova companhia off de Portugal, e então nós fomos convidados para um festival, o Festival Alcântara, e nós decidimos, então vamos fazer... Eles acham que nós somos todos radicais. Isto é na nossa cabeça, obviamente, ninguém se preocupa connosco, mas nós achávamos isto. Então vamos fazer um espetáculo que é, vamos fazer o espetáculo mais clássico que a gente consegue fazer. O que é o espetáculo mais clássico que conseguimos fazer? É, na altura nós trabalhávamos no armazém Miguel Bombarda, no hospital Miguel Bombarda, vamos pôr aqui um palco à italiana, cenografar, até pedimos ajuda do cenógrafo, de um carpinteiro da cornucópia, porque ele sabia fazer aquilo muito bem. Vamos buscar um texto clássico, o primeiro texto do teatro, supostamente, que é o Prometeu do Ésquil. Vamos buscar uma série de formatos que apontem para que este espetáculo seja tido como um espetáculo conservador. Portanto, reparem como o texto do Ésquil está ali a cumprir uma função. Qual é a leitura que vamos ter deste espetáculo? Uma das primeiras leituras que vamos ter é: eles estão a fazer o Ésquil, estão a fazer o Prometeu do Ésquil. E, portanto, o problema disto é que quem vai ver este espetáculo com esta ideia vai estar à procura, vai interpretar aquele espetáculo em função do texto. E não em função do título do espetáculo, que é conservatório. Ou não em função de uma indicação que nós dávamos logo à abertura, que era uma cortina que nós tínhamos e que dizia, tinha um cadeado e dizia cuidado com o monstro.
E depois a cortina abria, e portanto o espetáculo apresentava-se como um monstro. Portanto, todas estas indicações que nós estamos a dar a um espectador, se o espectador estiver muito marcado por uma tradição teatral que diz que um espetáculo é a interpretação de um texto, ele não vai estar aberto a outras interpretações, vai estar só à procura de ver como é que eles interpretaram o Prometeu. E isto é limitador. E o que nós queremos é que é libertar. Libertar o teatro, libertar os espetáculos, libertar leituras. Desagrilhoar. Dizer quê? Desagrilhoar. Desagrilhoar, exato, para pegar no Esquil. Estão a ver o jogo que se joga, não é? É um jogo. Mas tu às vezes também jogas o jogo de tentar fazer tudo, de interpretar os textos mesmo. Quem, eu? Se tu ou você. O que é que isso significa, interpretar os textos na tua cabeça? Exato. Como elemento. Mas também fazem o inverso, fazer mesmo uma coisinha à porta do texto, reduzindo assim. Podemos fazer também. Mas nunca fizemos. Não. Não, podemos fazer tudo. Podemos fazer lista telefónica e musical, mas no sentido que são sempre as nossas vontades. Se calhar vamos descobrir, por exemplo, temos uma outra encomenda, é uma coisa que depois começa a ser muito constante e que começas a ter que lidar com ela, que é do Centro Cultural de Belém, nos dizerem que gostávamos que fizessem o Despertar da Primavera, do Veda Kind, que é um texto do século XIX, mas depois com um acrescente, que é, mas queremos que façam mesmo o texto. Porque já sabem, à partida, que é... Se eu disser só o Despertar da Primavera do Veda Kind, vem de lá uma coisa do Arco da Velha que já ninguém reconhece o Despertar da Primavera. Então a encomenda é mais perversa, mas eu acho que essa perversidade tem alguma inteligência por trás, que é, tá, estou-vos a dar esta oportunidade, e tenho aqui a sala, e tenho aqui o dinheiro, etc. Mas tentem lá fazer mesmo o texto. E aquilo, para mim, é um horror, porque eu odeio o texto ainda por cima. Mas, ao mesmo tempo, há assim uma espécie de... Mas como é que é possível? Mas o que é que eu faço agora? E esse, entre o medo e a excitação, te impele a querer arriscar. E não sabemos o que é que vai acontecer, o que é que vai fazer. Porque, entretanto, o CCB também não tem assim tanto dinheiro para produzir mesmo o texto, que eram precisos para uns 40 atores para fazer aquilo como deve ser, fazer mesmo. E por isso dá-nos aí um espaço de liberdade qualquer, com as condições de produção já não são as ideais. Mas o desafio mantém-se, essa ideia de... o Zé Maria vai fazer uma tradução do Veda Kind, porque traduz do alemão, e nós vamos tentar fazer a peça. Mas acho que é a primeira vez que vamos trabalhar assim. É. Mas quando tu dizes isso, estás a pensar no quê? Nisso como uma possibilidade? Ou estás a dizer que é uma eu acho que a nós estamos a fugir? É... Ou... Qual é que é? Por isso, se tivesses de descrever, o que é que dirias que é essa identidade? Olha, do que vi, foram só dois. Foi a gaivota, que foi mais tempo do que Braga. Eu fiquei com a sensação que é uma coisa teórica. Isso é complicado de explicar. Mas fica com a sensação que trabalhas muito os clichês. E há sempre ali uma coisinha que vai à volta dos clichês e que vai do... Não é no mau sentido, tu aproveitas deles. Não estavas a falar do Survivor e... E é sempre essa coisinha que mais à volta e que vamos à volta dessa caixa em que nos arrumam que é desconstrução. Podes concordar ou não podes, o pessoal é que diz isso, já mais formatado. Certo. E eu, se calhar, às vezes, de prever a vossa próxima partida, como é que estavas a falar, com o relatório, acho que seria lógico contradizerem-se a vossas próprias. Ok, o pessoal pensa claro. Que fazemos isto, estamos a estabelecer isto, estamos para o outro lado. Sim. Sim, com a revista foi exatamente isso que aconteceu. Quando nós nos propusemos a fazer uma revista, toda a gente pensou, ai, o que é que eles vão fazer à revista? Vão gozar e vão desconstruir a revista
E a nossa atitude foi, a revista já é tão desconstruída e já é tão esse mecanismo do absurdo que nós vamos, não, vamos fazer exatamente o contrário. É, vamos respeitar religiosamente, vamos respeitar. O mecanismo é respeitar. E a surpresa e a razão porque as pessoas, muita gente gostou muito desse espetáculo e acho que foi um espetáculo mais consensual, tem a ver com essa ideia de, agora sim, já estão a respeitar... Agora já estão mais crescidinhos, já é mais uma coisa mais adulta e já estão a respeitar o género. Só que o género é tão absurdo e tão fora que parece uma espécie de jogo de espelhos, estás a ver? Tipo, estás a respeitar uma coisa, uma estrutura, mas para mim o espetáculo é tão um teatro praga nesse sentido como o Turbofolk ou como outro qualquer. E que tem sempre a ver com essas vontades que se vão modificando. Essa ideia de fazer o despertar da primavera, de facto é isso. É esse desafio de repente de... Ok, então vamos lá pensar isto, como é que se respeita de facto este texto, ou nessa ideia do que é o respeito do texto, que é também bastante vago, a vaga. Mas acho que essa preocupação acaba também por incluir, eventualmente, fazer um espetáculo que possa ser mais convencional. Porque fazer um espetáculo convencional também pode ser pôr-nos em causa e não nos obrigar a cristalizar. Porque esses movimentos de... É sempre o mesmo movimento, não é? Tens um clichê, depois há uma ideia revolucionária que se contrapõe ao clichê e que propõe uma substituição desse clichê por uma outra coisa que é nova e, de repente, essa coisa nova, ela própria transforma-se num clichê. E vem outra a seguir. Isto é eterno. E estamos sempre constantemente a ser confrontados com isto. Não somos só nós, toda a gente. Usamos microfones no teatro. Se em 1995, se calhar as pessoas ficavam como é que é possível, um microfone. Alguém a falar com o microfone. Agora já vês isso em todo o lado, no Teatro Nacional, não é? Quando chega ao Teatro Nacional, é porque já está no mainstream. Não pode ser mais claro do que isso. É estar no Teatro Nacional. Caramba, é tipo o exemplo máximo do que é essa ideia de movimento de um teatro que é suposto representar a arte do Estado. E por isso é que é um jogo, é porque é uma coisa em que tu sabes que não vais nunca... Não vai acabar. Sim. E portanto não é um angry game, ou seja, não estás zangado, não estás a lutar contra, estás só a jogar o jogo. Porque lutar contra não te serve de nada. É absurdo, porque rapidamente se torna, cristalizam, tem, és o que joga contra e portanto não te serve, isso não te serve nada. A única coisa que te serve é uma espécie de consciência daquilo, uma uber consciência, não é? uma capacidade de estar, e para isso é bom também trabalhares em coletivo, de estar sempre alerta para os mecanismos de leitura que são feitos, leitura que tu fazes sobre ti próprio, que fazem de ti, que tu imaginas que fazem de ti, muitas vezes é muito mais psicótico, não é? E que nos ajudam a criar outras coisas. Eu acho que os mecanismos de leitura nos ajudam muito a criar outras coisas e muitas vezes são coisas completamente imaginárias da nossa cabeça, não é? Nós temos sempre um público imaginário na nossa cabeça que provavelmente não corresponde nada. E às vezes temos algum feedback de pessoas que dizem vocês são assim, vocês são assado. Mas o que é que isto quer dizer? Não quer dizer nada. Posso dizer? Claro. Eu pareço a mim que essa tal sobreconsciência ou superconsciência de que o Adorno e o Habermas falam e que vocês falaram e que é parte integrante da vossa estratégia, que é uma coisa muito, muito importante e muito inteligente. Porque, de facto, eu não concordo nós não possamos lutar contra o establishment. Eu tenho lutado toda a vida. Eu não acho que sim. Também estou consciente que muitas vezes batemos com o nariz na parede e que não avançamos mais. Mas essa estratégia de nos servirmos, digamos, do próprio establishment ou da própria convenção para a corromper e virar do avesso, acho isso muito, muito inteligente e mal chapou ao Teatro Praga. Porque uma coisa que eu gosto muito na vossa estética é esta, não falemos em
desconstrução, mas materialização do teatro. Sim. O Pedro falava logo no início, e tu também falaste, o teatro como objeto. Agrada-me isso, porque de facto o teatro deve ser encarado como tal. Sim. Se não for encarado como objeto, ou como material, como dizia Aina Müller, então nunca vamos passar para cima da torta e vamos ter sempre esta relação texto, ator. Eu sou ensinador de profissão de base, mas eu estou disposto a entrar no, não no jogo, mas a corromper o jogo. Só para precisar uma coisa em relação ao lutar contra o establishment. O problema, o que acontece às vezes, é curioso, é que quando nós já fizemos alguns espetáculos mais jangados contra o establishment, e o que acontece é que do outro lado, ou seja, aquilo que assistimos é uma espécie de anuimento, de conforto, de olha que bom, eu também estou contra, que bom. E então regera-se uma situação absolutamente confortável numa sala de teatro, que é estamos todos de acordo. Portanto, isto não me serve para nada. Porque a única coisa que eu vou fazer é encontrar a confirmação nos outros do meu zangado. Da minha situação de zangado contra a instituição. E isto não nos vai fazer pensar nada, só nos vai confortar. E como todos nós sabemos, a ideia de ir contra o establishment é precisamente a ideia de tornar a coisa desconfortável. E quando este movimento deixou de funcionar, e isto é histórico, não é? Tem a ver com a história, quando deixou de funcionar, nós tivemos que dar um passo mais. Que é, então, eu também quero que as pessoas que estão na sala sintam algum desconforto. Ou eu próprio quero me sentir desconfortável. Eu não quero fazer um espetáculo que me vá confortar, que vá dizer, ok, as tuas ideias, eu estou solidário contigo. E portanto, o estar contra o establishment passou a ser outra coisa. Há um ensinador alemão, escritor que eu gosto muito, já aqui citei um bocadinho, o René Polas, ele dizia uma coisa que eu acho que faz sentido, que é, quando eu estou zangado, ninguém me ouve. Quando eu faço um espetáculo zangado, ninguém me ouve, porque dizem logo, ah, ele está zangado, deixa-o lá barafustar. Mas se eu fizer uma coisa em que eu não aparente essa fúria, há mais possibilidade de ser ouvido. Porque deixo de ser ouvido como aquele que está zangado e passo a ser ouvido como aquele que está a pensar. Uhum. E é isso que me interessa, é ser ouvido como aquele que está a pensar. Era mais por aí que eu estava a falar quando dizia que não... E depois também estava a pensar muito num pensamento que acho que é muito influente para nós, embora nós não nos tenhamos apercebido imediatamente, e que é uma coisa que nasce nos anos 60 e 70, que se chama pós-estruturalismo e que tem a ver com o Foucault e tem a ver com os descendentes do Foucault e depois tem a ver com o feminismo, com os gender studies, com os pós-colonialismo, com os estudos pós-coloniais, etc. E que tem a ver com essa consciência e noção de que o feminismo começa com um pensamento muito marxista. Mas a certa altura vai ter que afinar, porque deixa de funcionar, porque o papel da mulher começa a ser outro e, portanto, aquilo vai ter que começar a afinar e passa-se do feminismo para os gender studies, para os estudos de género. E essa afinação é uma afinação que o próprio pós-estruturalismo vai sofrer com o pós-modernismo, etc. É uma afinação que nós também fomos tendo ao longo do avanço do nosso percurso. E acho que é um acrescentar de camadas de pensamento aos espetáculos. Obrigado por terem cá vindo. Obrigado nós. Obrigado por tudo.